que acontece? O paciente com dor neuropática, ele tem qualquer dano, lesão, injúria no nervo, pode levar a uma dor neuropática. E o nervo principal da nossa face, do nosso rosto, é esse nervo que vem aqui atrás, desse bulbo, dessa parte posterior aqui, tá? Que ele se divide em 3 ramos, é o famosíssimo nervo trigêmeo, que pega oftálmico, maxilar e mandibular. Então vejam ali, ó, oftálmico vai lá para o olho, olha que bonito por dentro. O maxilar, ele vem aqui do forame infraorbital, ele pega e inerva também os dentes. E também tem o nervo mandibular. Vocês conhecem bastante na odontologia o nervo mandibular por causa da questão da extração de terceiros molares. Esse é o nervo trigêmeo. Olha só, ele pega dentes aqui na frente, mandíbula, maxila, seios nasais, olhos. Esse é o gânglio trigeminal. Enxerguem isso aqui. Eu quero que vocês enxerguem como que é por dentro.